E aí, fala aqui, Kotaro Itokiri, para mais um vídeo para vocês. Eu trazer esse jogo, um jogo de ninja, lembra muito Ninja Gaiden. Então, vamos ver qual é que é. Opções, não tem muita coisa. Ah, música, efeito. Tá ligado, né? Lógico. E pode deixar em 4K mesmo, alguém leve. Começa do início. É, eu vou deixar na descrição como sempre, galerinha, todas as informações do estúdio, desenvolvedor. Novamente, galerinha, eu venho falar pra vocês da loja FT Games aí. Agradeço a FT Games por ter fornecido esse jogo aí pra nós. Uma loja maravilhosa, sempre tá aí com descontos aí, então vale a pena conferir a loja, tá, galerinha? Ok. Tá, galera.
Ok, conseguimos ferrar a minha. Legal, né, galerinha? Bem legal. Eu curto muito jogo no estilo Ninja Gaiden, então... É um jogo bem divertido e bem difícil, tá, galerinha? Beleza, vamos lá. A gente tem a barrinha verde de sangue. Tá? O jogo não é muito difícil de se dizer, né, galerinha? Mas é... Assim, ao menos os comandos, tá? Eu tô jogando na manete, então tá respondendo super bem. É... Não é um jogo pesado, tá, galera? Então deve rodar na maioria dos PCs de hoje em dia. E como vocês estão podendo ver, eu tô jogando em 4K, então... Nosso objetivo aí é levar o pergaminho. Ok, já as escaladoras. Agora a gente pode escalar. A gente tem as melhorias. Aumentar o PV. Acho que não tem mais alminhas aí. Ironia, John Guider, tá bom, né? Beleza. Então a gente vai ter essas lojas aqui pra gente evoluir, né, galerinha? Agora pegamos a garra. Posso mandar de volta. Tô vendo que tem alguma coisa aqui pra cima, hein? HP, beleza. Ninja Gaiden, galerinha, é um clássico de
Super Nintendo. Um dos joguinhos de ninja melhores que eu já joguei na minha vida. E com histórias muito boas, né? Beleza, por favor. Não tem muito segredo, galera. O negócio aqui é ir metendo porrada em tudo. Em tudo que vier. Vou tentar descer, não, porque não sei se tem alguma coisa ali, né? Aqui já não dá pra subir, né? Aqui já não dá pra subir. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem. Para quem curte uns clássicos, jogos clássicos assim, e gosta de um desafio, ganha um jogo para se desafiar. Shuriken de energia, golpe ninja, vou pegar essa shuriken e golpe ninja aqui. Já pega esse golpe ninja, joga shuriken, eu não pensei.
Deixa eu ver aqui. Nós temos opções, temos efeitos. A gente tem itens, né? Tem um shuriken. Nós temos um pergaminho. Temos habilidade aqui. Antiprojeto. Sim, agora a gente pode usar essa habilidade. Olha. Então agora ele vai catar nossas escolhas aí. Lá, né? Nem um pouquinho, né? Mas compensa, né? Então agora a gente, toda vez que morrer, esse bichinho aí vai nos salvar. Mas com preço, né? Roubando nossos troços tudo. Beleza. Vai ter alguma coisa ali, mas eu quero. Como sempre, segredo, né? O jogo é seu segredo. Tem lá coisa, hein? Discretinho. Quero chegar no boss aqui. Vamos
Nossa senhora, assim, primeiro 44 vai poder quebrar. Nossa. Então, ainda pra nossa melhorar assim. De 200, hein? Vai ser interessante. Compramos de uma habilidade. Opa! É perigoso, hein? Perigoso é mapa. O primeiro boss foi. Nossa, eu tinha morrido. Que né? Aqui já ficou mais interessante, hein? Bom, então a gente tem que ficar esperto para a sala secreta, né? Vacilando bem, né? Ah, claro. Tem que matar você pra poder tentar um negócio aqui, né? Não vai deixar, né? Dá pra pegar ali. Mas eu achei que já era o segundo boss, hein?
cretino. Só vai catar meus negócios, né? Só posso usar 3 periquinhos. É, bicho, isso aqui dá respawn muito rápido, hein? Essa mãe, esse monstro de costa. Dá pra fazer a melhoria. E... fiz de 200. Vambora. Você já tá apelativo, hein? Ele já abriu, hein? Que carniça. Beleza, agora vai catar tudo, né? Ah. Tô ruim. Nossa, agora tá caveira, hein? Bom, galera, eu acho que deu pra fragar o jogo. O jogo é bem Ninja Gaiden mesmo. Não. Aqui nós já fomos.
Ah, legal. Ali. Ah, só me deu esse triquinho? Beleza. Tem uma pegadinha, hein? Pegou e correu. Ah, claro. Armadilha, né? Fase grande, hein? Concentração aqui é grande, né, galerinha? Porque se vacilar a gente morre, né? Perdi. Bom, então é isso aí, galerinha. Eu acho que vocês têm gostado ou não. Isso foi uma versão aí Ninja Gaiden. Bem Ninja Gaiden mesmo.
Se você tenha gostado ou não, deixa aí no comentário, dá um tapa no like. E é isso aí. Outro hoje, tô aqui. Tem aqui. Falou, até mais. Fui.